Olha só, gente, mulher surta e ameaça funcionários de um cartório com a faca na cidade de Miguel Alves. De acordo com relatos, a mulher ficou insatisfeita com o serviço e revoltada começou a quebrar as coisas lá dentro do cartório. Rapaz, vou te dizer isso, parece que surgira moda. Francisco Filho, acompanhado do Duduca, do Pastor e do Jailson, tem mais detalhes. Espalha pra geral, Rafael, vai! Uma mulher com problemas mentais acabou sendo presa no município de Miguel Alves, região norte aqui do estado do Piauí. Ela foi trazida para cá, para a central de flagrantes da capital, pelos homens da 2ª Companhia do 16º Batalhão GPM lá de Miguel Alves. É o seguinte, de acordo com informações da polícia e também de uma funcionária de um cartório que não quis aparecer e mostrar sua identidade, ela teria ido na manhã dessa segunda-feira no cartório e ela acabou não sendo atendida para realizar um procedimento administrativo. Quando ela voltou à tarde, já voltou com uma faca, uma arma branca e, olha só, quebrou tudo, praticamente destruiu o cartório lá de Miguel Alves, ameaçando também algumas pessoas. Momentos de pavor, de medo. Essa funcionária do cartório que concedeu entrevista para a nossa equipe de reportagem disse que se trancou com colegas por medo, não sabendo o que estava acontecendo. Ela foi presa, a polícia confirmou que tem transtornos mentais. Mesmo assim, apesar de tudo isso, ela veio aqui para a central e foi detida pela polícia militar. Já foi perguntando pela pessoa da frente, que não era eu, era outra moça que trabalha comigo. E eu estava na segunda sala. Aí de lá eu já observei que ela estava com a faca. E eu já corri, tranquei a porta da sala que eu estava, a segunda sala, e corri para o banheiro da segunda sala, né? Nossa, que e me tranquei, sim, lógico. Em algum momento ela reclamou que não foi atendida, aparecida assim, é por isso... Não, ela não falou nada. Eu já vou chegando, já batendo, já... Vocês acreditam que ela estava atrás de alguma destruiu pessoa tudo. Lá? Destruiu muita coisa. Uma senhora lá, entrou no cartório lá, ela tem problema mental, aí puxou a faca e queria matar o pessoal lá. O mestre trancou, ela quebrou o cartório todinho. Tá aí, tem uma parente dela aí. Alguém ficou ferido lá no cartório? Não. Só dando os mesmos materiais. A intervenção dos senhores agora para acalmar. É, tem que acalmar. Vocês conhecem ela lá, da cidade? Conhece. Sempre teve esses problemas? Não, a primeira vez que eu vi ela fazer esse... É uma jovem, né? De quantos anos? Ela é de 86. Essa é a arma branca que ela está. É, essa aqui. Poderia ter trazido consequências mais graves, né? É. Você tem parente dela? Tem, a sobrinha dela. Aí, uma